Hola, muy buenas tardes. Como siempre, Antena Hispana cubriendo los eventos tanto sociales como deportivos. Hoy, lunes 12 de junio, el Día de la Reina, el día del cumpleaños de la Reina, un día festivo aquí en Australia. Estamos también de fiesta los amantes de fútbol, porque aquí a nuestras espaldas, o a mis espaldas, está nada menos que entrenando la Selección Nacional de Brasil bajo las órdenes de su entrenador Tite. Ya Brasil debutó aquí en Melbourne el viernes pasado ante la selección argentina, que Argentina por su parte también entrenaba un nuevo equipo con un nuevo entrenador, Jorge Sampaoli, que tengo lo mejor para él, tanto para la selección argentina, con su nuevo entrenador Jorge Sampaoli. Pero en este caso los brasileños están entrenando porque mañana se enfrentan en el MCG ante la selección australiana. No olvidemos que Australia está en carrera para la clasificación para el Mundial de Rusia 2018. Brasil, por su parte, es el primer equipo clasificado para el Mundial que ha debido jugar junto al organizador del próximo año, que es Rusia, y Brasil son los dos únicos países que ya tienen segura su participación. Debo recordar también que Brasil es la única selección o el único país que ha jugado en todos los mundiales desde que comenzaron esto, que fue en 1930, nada menos que en Uruguay. En agosto, a fines de agosto, se reanudan las clasificatorias. Bueno, ahora volviendo aquí, es un lujo estar viendo entrenar a este equipo brasileño. Claro, no vienen todas las figuras que estamos acostumbrados a ver por televisión desde Europa. Todos queríamos ver a Neymar, lamentablemente no vino, a Marcelo, también ese gran zaguero izquierdo de Real Madrid, a Alves, que juega por la Juventus, y algunos otros jugadores. Pero sea cual sean los jugadores que vienen, tienen la responsabilidad de jugar y representar al fútbol pentacampeón que es Brasil. Brasil es una de las escuelas, ya todos sabemos, más grandes de fútbol junto a Uruguay y Argentina, que son los referentes del fútbol mundial en cuanto a campeonatos. Así que les dejo, porque la cámara de Antena Hispana, bajo la conducción de Julio Altamirano, está captando algunos detalles de lo que es el entrenamiento previo al partido que jugará mañana Australia, nada menos que con los pentacampeones. Que tengan todos muy buena suerte. Chichi, cuando você treinou un time simples lá, da empresa, da fábrica, e daqui dois dias, se não me engano, são exatos 365 dias antes de iniciar a Copa do Mundo. Como é que você faz essa avaliação e pensa no dia 14 de junho de 2017 para 2018? Como é que tudo isso sintetiza na sua cabeça? A primeira coisa, e eu falo isso de uma forma muito, muito tranquila, a cobrança que eu tinha para comigo mesmo, na Marco Polo, é a mesma da seleção brasileira. Pô, cara, tu tá falando que não é a minha cobrança, a autocobrança. Eu tenho que fazer o melhor possível com a minha realidade. É o que sempre me fascinou, entendeu? Então, a minha cobrança é... Ah, o que que é diferente? As dimensões são diferentes. Cara, quando eu olho pro lado e sei da responsabilidade do cargo, das expectativas, sabe? Quando eu fui jogar contra a Argentina e olhei para o São Paulo, eu digo, pô, cara, ele está pegando uma seleção com uma marca mundial e com necessidade de classificação, quanto ela é pesada, quanto ela te traz. Olha um pouco para trás e a gente começa a ver o peso e a dimensão que tem, né? E aí eu procuro apagar um pouquinho, pensar no próximo treino, pensar no próximo jogo, pensar em avaliar os atletas, pensar em acompanhar melhor os atletas, ver os erros que eu cometi agora e acompanhar. Ajustar mais. Se eu tivesse a possibilidade de convocação, eu convocaria só com uma semana só de antecedência, porque eu teria mais três jogos para analisar das rodadas do brasileiro. E aí são três jogos que tem referência que um atleta pode rebentar, de pode ser o momento do cara para pegar. Talvez fique até uma sugestão, Edu, vai estar ótimo, Edu, viu uma semana só para não. Para um abraço, né? Quero agradecer tudo que a gente tem aprendido com o senhor. O senhor tem colocado, e tem aprendido com o senhor isso, de que a importância não está no resultado, mas está naquilo que se produz, naquilo que se joga. Nós perdemos na hora certa para a Argentina. O jogo de amanhã vale mais a produtividade com o resultado. A produtividade com o desempenho com o resultado. Ele tem que estar sempre associado.
Ele, aí eu faço essa associação. Mas eu coloco numa escala de prioridade e primeiro desempenho. Prioridade é uma só. Não existem duas prioridades, é uma. A prioridade é desempenho. Sabe por quê? Porque com desempenho e resultado eu gero confiança, eu gero expectativa positiva, eu gero possibilidade de evolução. Se eu encontrar só o resultado sem desempenho, eu vou perder ali na frente. Eu não gero confiança no atleta, eu não gero espírito de equipe, não. E o atleta sabe quando não joga bem. E quando o resultado vem, ele sabe. Mas a gente ganhou mais. Eu sinto esse cheiro no vestiário. Vocês sabem disso. Então, prioridade ela é desempenho, mas ele tem que estar associado. Desculpe, só para acrescentar, o senhor prefere Sochi ou São Petersburgo para ficar na Copa do Mundo? Eu prefiro que o time jogue muito amanhã e possa vencer a Austrália.